Como os pica-paus conseguem bicar árvores com tanta força sem se machucar? Primeiro, o crânio do pica-pau é feito para resistir a esses impactos. Ele tem ossos esponjosos que absorvem a força das bicadas como se fosse uma almofada interna para o cérebro. Além disso, o bico do pica-pau é forte e afiado, e seu formato ajuda a transferir a força das bicadas para o restante do corpo, aliviando a pressão sobre a cabeça. Outro detalhe incrível, os músculos do pescoço são super desenvolvidos e trabalham em conjunto para manter a cabeça estável. E para proteger os olhos, eles têm uma membrana especial que os cobre durante a bicada. Com essas adaptações, os pica-paus podem bicar as árvores milhares de vezes por dia sem sofrer danos.